Então, agora a gente vai começar a fazer uma autoliação mais pra vata. E aí a primeira coisa que a gente faz é botar assim no umbigo. Põe aqui no umbigo, mexe um pouco, pode chegar bem perto, porque essa câmera tem um. Faz os movimentos assim com a mão direita no sentido circular para estimular o movimento do apana, que é para evacuar. Sentido horário. Sentido horário, que é o movimento do bolo fecal, tá? Aí também pega, se for uma coisa assim tranquila, e põe bem aqui na moleira. Para a mão, dá um pouco de peso, faz movimento no sentido horário. Dá mó barato. Aí também pode fazer um pouco para trás da moleira. Isso daqui é uma ótima forma de desacelerar excesso de ansiedade. E um pouco para frente da moleira, que são três pontos importantes. Dá um baratinho legal. Aí você vai começar a olhar os ossos longos. Esse daqui, collarbone, é um bem importante. Aí, aqui, o cervical, bem importante. A região de trás da orelha e o lóbulo, assim com os dedinhos em gaivota. Faz do outro lado também. Isso daí já dá uma ondinha Isso legal. antes de dormir, né? O ideal é fazer isso de manhã bem cedo ou no meio da tarde. Antes de dormir não é um horário tão adequado assim. Aí aqui, ombro. Aí, outro ombro. Movimentos circulares, sempre com a maior parte do movimento para fora. A tônica do movimento mais para fora. Aí, cotovelo. Você pode olhar primeiro um lado inteiro e depois outro lado. Não tem problema. Aí, cotovelo. Sempre movimentos assim suaves e circulares. Braço inteiro. Desde o movimento aqui do cervical até a ponta. Parte de fora do braço, parte interna do braço. Aí o outro lado. Esse daí também pode ser feito sentado no vaso. Não é uma coisa que você precisa fazer em pé, normalmente eu faço sentado no vaso. Porque fica muito mais fácil de olhar o pé também. Quando tá fazendo isso pelado, uma das partes que a gente no início faz é aqui na parte da bacia. Depois de botar no umbigo, vai na bacia. É movimento de oleação, corpo inteiro. Braço inteiro. O movimento vai para cima e para baixo, mas o movimento de verdade é para a extremidade, o outro está só voltando, tá? E mais Aí, pressão quando é. Aí essa parte da bacia. Essa parte da bacia, se você tiver peladão, fica tudo muito mais fácil. Aquece bem o cóccix. E aí você pode fazer um movimento bem circular, assim, redondinho, vendo a pressão do centro do sacro para a ponta, chegando até a crista ilíaca aqui na lateral. Faz isso. Bem, isso é bem agradável, assim, relaxa bastante. E se você está peladão, você vai fazer um movimento assim grandão, tá? Aí no Maneiro. caso aqui, eu vou pegar e começar a olhar um pouco a perna com bastante atenção para o joelho. Leia bem o joelho e tal. Faz um movimento circular. Se sentir confortável já com habilidade para isso, vai fazer um movimento em 8. E aí a canela. Canela é bem importante.
um dos ossos longos que a gente consegue encostar. Então faz o movimento com maior deslizamento para baixo. E aí se tá peladão, o movimento vem até aqui e volta. Vem, sobe, sempre faz esse movimento de irrigação na bacia. Isso por si só já ajuda a vida da galera vata tremendamente. Uma coisa que é importante é que o movimento, ainda que pareça que está indo para frente e para trás, na verdade ainda está indo substancialmente indo para frente, tá? Isso é diferente de fazer isso, ó. Isso é errado para regular vata. Vata tem que ser um movimento que, ainda que você vá para frente e para trás, a tônica do movimento é levar a vata para a ponta. É tipo remar? É tipo remar, nesse sentido. Só que a remada você normalmente puxa mais para trás, né? Uhum. É uma remada ao contrário, nesse certo sentido. Onde você rema, relaxa, rema, relaxa, rema, relaxa, rema, relaxa. E isso é quando o movimento vem até aqui atrás, assim, é muito melhor, tá? Essa parte da bacia é super importante. Aí, se você está sentado no vaso, é bom estar com essas sandálias que aguentam ficar com óleo. Você vai para o tornozelo. Mexe bem o tornozelo. Mexe bem nessa parte dos artigos do pé. Isso é uma parte super importante. A saúde da nossa cabeça começa com os nossos artelhos bem oleados. Artelhos? É. Artelhos é essa articulação aqui. Essa parte, essas partes pequenininhas aqui. Uhum. Passa entre os dedos. Bem suave. Estou fazendo mais rápido aqui, só para uma questão de demonstração. Você poderia estar fazendo assim, bem chameguento. E aí, sola do pé. Você pega e esfrega. Para aquecer? Para aquecer. A ponta do pé também. Aí vai. Faz o movimento para a ponta, tá vendo? Uhum. E aí você pode fazer o movimento inteiro, assim. Remando nesse sentido de que o movimento tem muito mais uma tônica para um lado do que para o outro lado. Ok? Vou fazer a mesma coisa com a perna esquerda. Uhum. Mas não tem por que repetir isso agora. É, no final, você pode pegar o óleo ainda, que já não vai estar mais tão quentinho, e fazer uma coroa na cabeça com a mão direita, no sentido horário. Uhum. O porquê desse sentido horário? Porque isso é um sentido mais nutritivo. E no vata, normalmente, precisa de mais nutrição do que de redução. Uhum. Ok? Aí você pode botar a lateral, assim, perto da orelha, onde você meio que dorme. Aqui tem uma arma importante. Do outro lado também. Pode usar a outra mão também, não tem problema. Isso já dá uma apaziguada legal. Aqui perto da orelha, bem nessa região onde fica mais ou menos a costeleta aqui pra cima.